Boas, pessoal. Cá estou eu outra vez. Mais uma caminhada. Mas esta era para ter sido feita ontem. Só que enfim, não há tempo para fazer tudo. Ora, eu acabei de sair da Quinta do Passo e vou em direção uma estrada de terra batida que ali há. Já vos mostro daqui a pouco, se calhar em fotos, não sei. Estou aqui entre a Quinta do Passo e o Casal Velho. Um dia solinho maravilhoso. Ora, este percurso uma história bastante interessante. Isto é assim. Eu aqui há uns anos andei por aqui, neste mesmo percurso, mas de outra forma. Não estava tanto calor, penso eu. E também foi algo interessante. Por uma razão muito simples. É que eu tinha-me enganado num percurso que não sabia para onde é que era aquela estrada de caminho. Uma estrada de terra batida, caminho de terra batida. Então foi assim. Eu segui, né? Porque fora sempre. Até chegar ao Casal Velho, que ali à frente. Onde eu não vou passar esta vez. Porque já sei onde é que é a estrada de terra batida. Não vou até o Casal Velho. Mas na altura fui até lá. Né? Então fui até lá e tal. Porque eu queria fotografar o viaduto da Ribeira da Pereira. Da Nacional 238. Nova, claro, nova. Então fui andando por aí. Na altura tinha um leitor de musicazito. Agora já não o tenho, porque ele variou. Não sei o que passou com a bateria, acho que foi a bateria que queimou, caraças. Variou, prontos. Fui até lá e tal, sempre a ver onde é que se passava por baixo do viaduto. Uma história algo interessante e engraçada. Fui indo. Como é lógico, que é para fotografar o tal viaduto, para passar lá por baixo dele. Andei lá perdido e tal, à procura de um caminho, passasse por baixo daquela porcaria. Andei lá às voltas e o caneco. Será que é por ali? Será que é por lá? Será que não é? Só encontrei para aí, sei lá, meia hora depois. Oh, raio! Tem que encontrar o caminho que eu vou ver se qual é. Antes, se calhar, vou parar o vídeo, talvez. Então, nem por lá, na altura. Estava lá uma senhora que até me perguntou se eu andava perdido, mas eu não respondi porque eu já sabia. Logicamente, que ela. Se calhar, pouco nada podia fazer por mim. E então, depois fui tirar uma estradita, lá catrão, onde eu dei meia volta, porque o caminho, vi depois a descobrir que é este. O caminho é este aqui. Mas como eu já tinha passado na altura, tinha uns anitos, não sei quantos, depois eu ponho nos comentários, Casal Velho lá à frente,
Só vem ali à frente. É ali. Pois eu vim dali e virei por aqui. Pronto, agora vou virar que agora vou parar o vídeo. Ou querem que eu continue? Nah. Vou parar, vai. Até já. Acabei de decidir o quinto passo. Então, até já.
que vira muito à direita. Agora é sempre a subir, ou quase. Ou quase. Viram um trânsito que ali passa? Anex. Uma estrada muito movimentada. Muito. Inaugurada em 2006. Abril de 2006. Um dia muito chuvoso. Fui um dos primeiros a passar lá, ainda me lembro, que a minha irmã, a Carme, uma das minhas irmãs, ainda me lembro. É tudo por agora.
Sempre andare. Mag ik er in de kistje mee te scheren. Ik wist dat ik voor spreek gevonden heb. Voor ganhar tempo. Sempre andare. Acho que era o final da descida. Parece iniciar a subida. Também é o final desta estrada.
subir aqui à direita e vou continuar. Fim dali e vou para aqui. E a câmera está super quente. Daqui a pouco, pum! Sempre a dar a sola. Era direito a fumo dos pés. Direito de fumo nos pés, carago. Agora, deixar o concelho de Ferreira, vou entrar no concelho de Pomar. Então, até outro. Está calor, pessoal. Está um dia mesmo bom para ir ao duche. Mesmo bom. Rapaziada. Quem concorda comigo que isto é mesmo bom para ir para o duche?